O município de Mirandela é o único participante em Portugal de um projeto internacional de desporto no feminino. Vamos conhecê-lo. Paulo, como responsável do projeto EGPiS, conte-nos tudo sobre o mesmo. O projeto EGPiS é um projeto que integra o programa Erasmus+, a nível europeu. E é um projeto que visa incentivar a raparigas à prática desportiva. Tem como público-alvo as meninas entre os 13 e os 17 anos. Integram o projeto sete parceiros de sete países europeus, Turquia, Portugal, Reino Unido, República Checa, Suécia e o Chipre. O Conselho de Mirandela, no seu global, tem cerca de 900 atletas federadas, 21 coletividades e são praticadas 18 modalidades federadas. No setor feminino temos 180 atletas. Mais praticadas, temos o ténis de mesa, o kickboxing, o voleibol, o basquetebol, a natação, temos também o xadrez, o futsal, o ciclismo e o futebol. Sónia Pereira, atual selecionadora nacional de kickboxing júniores, foi várias vezes campeã do mundo da modalidade. Sónia, o kickboxing tem uma forte implementação aqui em Mirandela. Sim, é verdade, porque há 35 anos houve um atleta Jepina, mestre atual Jepina, que foi campeão do mundo, trouxe o kickboxing para Portugal e a partir daí o ginásio pelo Mirandense começou a crescer até à data. Estão 35 anos da modalidade. Em Mirandela temos por volta de 60 atletas femininas a treinar kickboxing no ginásio do Mirandense. Temos por volta de 22 atletas femininas na competição. A modalidade nas mulheres está a crescer muito, está a ter uma expansão muito grande a nível de formação dos miúdos. As pequeninas, há 25 anos, eu falo também há 25 anos, a treinar kickboxing. Se calhar era impensável com 6 anos termos miúdas na sala de formação do ginásio e agora temos, por uma questão de segurança delas próprias para se saberem defender e porque o kickboxing realmente é uma modalidade muito linda. Como acabámos de testemunhar, Mirandela aposta forte no desporto praticado no feminino.